é filha da professora Lúcia Miaki, psicóloga formada pela Universidade Federal do Paraná, especialista em atenção hospitalar pelo Programa de Residência Integrado Multiprofissional do Complexo Hospital de Clínicas da Universidade Federal do Paraná, na área de Oncologia e Hematologia. Tem experiência em atendimento psicológico clínico nos contextos de diagnóstico, tratamento e processo de finitude. Com vocês, então, eu deixo a palavra para abordagem da questão da qualidade de vida e estimulação de crianças com agenesia de membros. Alô? Gente, boa tarde, muito boa tarde. É até difícil falar depois de você ouvir a sua filha, que no outro dia estava deitadinha ali, pessoal, com um colinho assim, e de repente ela parece que passa um filme, né, na frente assim da gente, quando a gente vê essas crianças todas, vê essas famílias todas. Porque a Fernanda, embora não pareça, mas ela já foi aquela menina pequenininha ali, ó. Aquela ali no colchãozinho. E depois na pranchinha, até chegar ali. Ela já foi assim, bem pequenininha. Esse é o Felipe, o irmão dela. Esse é o pai dela, o Sérgio. Aí ela pequenininha. Vou mostrar umas fotos rapidinho. No jardim, quando começou a escolinha. A primeira aula de natação. No carnaval com o irmão, brincando com o irmão, de novo no carnaval, brincando de que estava andando já na bicicleta maior, andando na bicicletinha, brincando na lama em Paquetá, que é uma ilha no Rio de Janeiro, brincando com o irmão, sempre junto, aí de novo, novamente, a família toda. E aí, o dia da formatura, que eu acho que muita gente deve estar ansiosa por esse dia. Como é que aconteceu isso tudo? Foi tão rápido? Gente, eu não vi, eu não sei, passou. É muito rápido. Você ter um filho é a coisa mais linda do mundo, né? É a coisa mais emocionante. E é muito difícil de você passar essa vida inteira assim tão rápido, de repente você para, meu Deus, e agora? Assim que nasce o filho, principalmente com deficiência, a gente fica assim, e agora, o que eu vou fazer? Como é que eu vou lidar com essa criança? O que ela precisa? Tudo isso que já foi falado hoje, como é que eu vou fazer com essa criança? É muita coisa intuitiva da mãe. A mãe, ela já nasce pronta para isso. Claro, ela fecha o olho. Ela, muitas vezes, eu tive que ver a minha filha quase cair, ou deixar até cair, para que ela aprendesse a levantar. E isso é uma coisa muito importante. A gente não pode fazer tudo pelo nosso filho. Eu acredito que isso seja a primeira coisa que a gente não pode fazer, é tudo por ele. Quando você sabe que ele é capaz, quando você acredita nele, tudo dá certo. E uma das coisas assim, principais que eu notei no crescimento da Fernanda foi no esporte, começando pela natação, foi aquilo tudo que ela já falou, que ela praticamente já falou toda a minha apresentação. O esporte é uma coisa que muda a vida das pessoas. É claro, ela falou que ela não gostava de estudar, mas é óbvio que ela teve que estudar. Estudou muito, principalmente quando ela começou a fazer psicologia na PUC. Ela adorou o que ela fez. Ela foi monitora, ela não quis falar aqui, ela quis justamente fazer a palestra para a garotada. E eu acho que ela foi muito bem na faculdade também. O que aconteceu? Depois disso tudo, depois da Fernanda já criada, passando por todas essas fases todas bem gostosas de lembrar, de pequenininha, de maternal, ela foi juramentista lá, com aquele chapéuzinho, todo esse filme que vai passando, chegou na adolescência, realmente foi aquilo que ela falou, uma fase muito difícil, é difícil para todo mundo, era difícil para o meu nariz grande, era difícil para o meu cabelo, era tudo difícil. Vai ser difícil para vocês? Sim, um pouquinho, mas é normal, todo mundo passa por isso. Os olhares na rua, uma vez ela falou assim, você não sabe o que eu sinto, ela era adolescente, assim, você não sabe
você quando nasceu, você foi no meu carrinho, eu te empurrava, todo mundo olhava pra gente. Então, primeiro a gente tem que passar por isso, né? Tive que passar por tudo isso e tive que também lembrar de que ela precisava ser uma pessoa independente, ela precisava ter, fazer tudo. Eu às vezes, eu assim, preocupada, eu dizia, meu Deus, como é que eu vou deixar a Fernanda fazer isso? Depois, peraí, o irmão não fez? Vocês viram muitas fotos dela com o irmão. Por quê? Porque eu disse assim, peraí, se o Felipe fazia isso, ela vai fazer também, claro que ela vai. Então, eu sempre disse para ela assim, eu quero, eu posso, eu consigo. Era um ano para ela de casa. Ela chegava para mim pequenininha, eu não consigo. Ela vai ficar até envergonhada, né? Ela chegava, eu não consigo. Tenta de novo, filha, tenta do seu jeito. Amarrar o sapato foi difícil, no começo realmente eu mesma comprava o tênis com velcro. Porque achava para mim, para a menina vai ficar ali 2 horas, ela pode pegar o velcro para abrir e fechar. Mas depois ela mesma diz, não, mãe, eu quero, esse tênis aqui é maratona, aquele ali tá meio brega, o cara aquele ali que tem. E isso tudo elas vão aprender. Já vi lá na associação várias crianças amarrando sapato, cortando carne, né? São coisas assim que hoje a gente não vai falar sobre isso, mas um dia a gente pode até pegar as crianças e fazer uma demonstração disso, né? Porque as pessoas ficam assim, meu Deus, como ela vai fazer? Aí um belo dia a unha, começou a pintar a unha, tudo isso vocês já viram ali. E a vida foi passando, e a Fernanda, eu era uma pessoa muito tímida, eu dentista, só dentro de consultório, super tímida, e de repente a Fernanda, mãe, eu quero surfar. Com 15 anos, quando eu olho, está ela com uma prancha rosa enorme no shopping, andando com uma prancha rosa. E eu desesperada, meu Deus, minha irmã, tanta coisa que você dá pra ela, você deu logo uma prancha de surf. Mas ela disse assim, mãe, esse é meu sonho. Tá, filha, esse é meu sonho, então faz o que você quer. Aí ela tentou surfar, e não conseguiu. Aí, eu vendo o programa da Ana Maria Braga, antes de entrar para o trabalho, então eu lá, vendo o programa da Ana Maria Braga, essa ONG, que é uma ONG chamada Adaptsampi. E ela foi fundada por esse rapaz, que é o Henrique Saraiva. O Henrique Saraiva, ele sofreu ele levou um tiro com 18 anos. Ele estava na Lagoa, no Rio de Janeiro, e levou um tiro, ficou primeiro numa cadeira de rodas, depois ele ficou andando de muletas. E ele ia pra praia, os amigos dele todos surfavam, né? Porque ele foi criado ali, Ipanema, todo mundo surfando, e ele só ficava sentado ali, ia todo mundo surfar, todo mundo conversava, daqui a pouco tava ele sozinho lá, e todo mundo na água. Aí um amigo dele, vento, que inspirou pra ele e falou assim, por que você não surfa de joelho? Ele, de joelho? Mas é esquisito surfar de joelho? Não, vou surfar. Eu acho que é legal. Vai lá, tenta. Se você não conseguir, tudo bem, pelo menos você tem um mergulho. E ele conseguiu. E ele viu que com aquilo, ele se sentiu muito bem. Porque você fazer uma coisa que você gosta, principalmente na praia, em contato com o mar, é uma coisa muito bacana. E aí ele foi e foi entrevistado por um fisioterapeuta, que era casado com uma professora de educação física, e eles fizeram uma monografia e o tema foi ele. E os três juntos resolveram fundar essa ONG chamada AdaptSurf. E a AdaptSurf, a proposta dela é levar os deficientes ao mar, ao contato com a natureza. Ela também vê a sustentabilidade, ela vê a parte de lixo na praia, todas essas, né, essas questões. E principalmente é para dar autoestima para o deficiente, porque o deficiente, existem muitos esportes, por exemplo, aqui em Curitiba eu tenho certeza que existem vários locais para isso, várias piscinas, natação. Agora, nem sempre as pessoas conseguem ter acesso a isso. Eu lá na Associação da Aramão, eu vi que muitas pessoas não tinham acesso, né? A gente falando em política pública, isso é uma coisa que às vezes a pessoa pensa, não, a pessoa precisa ter educação, sim, claro, melhores escolas, precisa ter acessibilidade, sim, mas precisa também ter lazer, precisa ter alegria, porque a vida ela tem que ser muito alegre. Eu criei os meus filhos com base nisso. Sim, precisa trabalhar muito, nós estudamos muito, nós trabalhamos muito, mas na hora da alegria a gente tem que estar ali. A gente nasceu para ser feliz.
né? E de repente chego lá na surf, a Fernanda, como ela nasceu há 26 anos atrás, não mostrou, não apareceu na ultrassonografia, a Fernanda não entrou em contato com outros deficientes. Por quê? Porque o médico chegou para mim e disse simplesmente, olha, você pode colocar uma prótese nela, você pode ir para os Estados Unidos, colocar uma prótese. Mas eu perguntei a ela, ela disse que naquela época, mãe, eu não quero, todo mundo vem assim, então a gente não colocou. Mas ela, perdi um pouquinho o fio da meada, mas o que aconteceu, quando eu vi aquele sonho dela, né, dela querer surfar, eu procurei a Natsurf e cheguei lá, e esse é um dos voluntários. O nome dele é Luiz Felipe, ele carrega essa esteira, ele abre essa esteira na praia, é uma esteira super pesada. Olha, ela vai, tá vendo? Da beirinha do calçadão e vai até uma grande parte, quase chegando ao mar. Tá vendo? Olha, ali, pra quem não tá vendo, eu vou dizer, tá? O que tá acontecendo ali? Ele tá, é um menino numa cadeira de rodas, saindo da calçada e no Leblon e descendo, o professor empurrando em direção ao mar. Aí, quando ele chega pertinho do mar, existem essas cadeiras, que são cadeiras anfíbias, que elas têm flutuação. E aí a pessoa é colocada na cadeira anfíbia. Aí são os voluntários levando as pranchas. Essa é a Camila, ela está entrando no mar como voluntário. A Camila tem primeiro menino a sério. Esse é o Henrique, entrando também no mar. Ali ele dando aula, porque ele dá aula também de como é que tá o vento, como é que tá como é que você. O estudo da movimentação. Por que que a onda é desse jeito? Por que que o mar hoje está assim? Por que que hoje está, sei lá, para a esquerda a onda, para a direita? É feito também alongamento nas pessoas. Porque o surf ele tem uma coisa muito interessante, ele age como reabilitação física também. Um dia a Fernanda me colocou numa prancha deitada, no dia seguinte eu não conseguia andar. Porque é muito, você faz um exercício muito grande. Então, como fisioterapia é muito bom. Aqui uma pessoa sem um dos membros inferiores, esse senhor ele tem 53 anos e ele começou a surfar deitado agora esse ano, é muito interessante. São todos os tipos de deficiência. Esse é um cadeirante, Eduardo Marinho, ele tem 43 anos, cadeirante. Esse é o Henrique Saraiva, que surfa de joelho. Esse é campeão de remo, paralímpico, Isaac. Essa menina é médica, é a doutora Lígia. Ela tem uma prótese na perna, se vocês podem ver, ela está surfando, descendo a onda. Essa é Dani, deficiente visual, ela está descendo uma onda num body, né, que é uma pranchinha pequena. Esse é um menino autista, que está também na pranchinha. Esse é um menino com síndrome de Down, surfando, é o Caio. Outra menina com síndrome de Down. O que é mais legal no Adapt é isso, é uma alegria muito grande. Então, depois que eu vi esse programa da Ana Maria Braga, eu vi isso, fui com a Fernanda, e aí eu ficava lá o tempo todo, e como toda mãe coruja, eu ficava fotografando o Fernando. Aí o que que aconteceu? Eu chegava um ou outro do lado, ai tia, eu saí nessa foto, você me dá. Aí eu ficava lá pra o dia inteiro, o que que eu passei a fazer? Fotografar todo mundo. E isso já são 6 anos, mais de 30 mil fotos publicadas, já tive publicação em sites de surf. Eu nunca imaginei isso, nunca na minha vida eu ia imaginar que eu, aquela dentista, aquela mãe tão envergonhada, que só ficava, né, assim, no consultório, não ia andar nenhum. De repente eu virei uma fotógrafa. Meus amigos hoje são todos surfistas. Então é uma coisa muito legal, o Gabriel Medina, o Felipe Toledo, eu sei como é uma onda, eu sei que, olha, o mar hoje está bom, o mar hoje não está bom. Então é uma coisa muito legal, e principalmente eu ganhei amigos maravilhosos. Com todos, eu passei a conhecer um mundo diferente. Pessoas com vários tipos de deficiência. Intelectual, física, auditiva. A dificuldade para você se tornou uma oportunidade. Na verdade, eu transformei toda aquela coisa, aquela passagem toda, aquela vida toda, numa alegria sem fim. Não só de ver a minha filha, o orgulho da minha filha,
né, de estar ali, de ter conseguido, porque é muito legal, gente. Um dia vocês vão ter isso. Vocês vão chegar numa certa hora da vida e vão dizer, olha aqui minha filha, olha aqui bacana, olha ela surfando, olha, ela está dando uma palestra. Gente, olha quanta gente ela está levando para frente, né? Porque eu precisei muito disso, eu não tive isso. Há 26 anos atrás não existia informática, não existia computador. Eu até pensei, Jane, em ser uma Jane. Mas eu talvez não tivesse assim os amigos que você conseguiu angariar hoje, né? A força que você está tendo hoje. Eu queria muito ter sido uma Jane, mas estou muito feliz de ser você e muito orgulhosa de poder estar aqui passando isso. Essas fotos todas que estão passando aqui são minhas. Essa menina é uma deficiente visual. O nome dela é Juju. Juju começou muito pequenininha, agora está bem grande. Outra cadeirante. E esse aqui é o Davizinho. Você já deve ter visto, ou talvez ouvido falar, não sei muito aqui em Curitiba, porque não é uma cidade praiana, mas o Davizinho, ele já foi em vários programas. Ele também tem a síndrome da briga midiótica, também ficou com algumas genesias, algumas coisas, mas ele ama o surf, ele é louco por surfar. Então, isso aí mostra que quando você tem uma vontade, e quando existem pessoas que podem te ajudar a realizar os teus sonhos, as tuas vontades, tudo dá certo. E o Davizinho hoje, ele é um campeão mundial. Ele foi já ao campeonato mundial. Esse ano, no final do ano, nós vamos também, a Fernanda vai tentar o campeonato pela primeira vez lá na Califórnia. Nós estamos tentando patrocínio, mas é muito difícil conseguir patrocínio. A AdaptSurf está sem patrocínio, está sem ajuda. Eles fazem tudo no coração. A gente vai lá, eu fico de 8 da manhã até 3 horas da tarde fotografando, mas é com muito amor, que é muito bom. Aqui é o Marlon. O Marlon é deficiente visual, ele tem 53 anos. Eu não vou contar a história de todo mundo, mas eu gostaria de contar, terminando com a do Marlon. O Marlon, ele teve uma degeneração, né, na retina, e ele perdeu a visão. E ele disse que ele só ficava no quartinho ouvindo música, ouvindo rádio. Ele só ouvia rádio, ele não queria sair do quarto. Ele ficava ali ouvindo. E ele gostava muito de mar, de praia, e ele ouviu falar da AdaptSurf. O mar, ele mora muito longe da praia, ele tem que pegar trem, ele tem que pegar dois ônibus, mas ele chega lá e surfa. Então, com 53 anos, né, ele foi aprender a surfar e ele ganhou o campeonato do AdaptSurf. Então, é muito legal. E ele disse assim, Regina, eu ficava em casa, olha onde eu estou agora. Olha os amigos que ele fez, ele está na mídia, ele está... Então é muito bacana, né? Aqui a Letícia também, com síndrome de Down, Davizinho. Essas fotografias todas são minhas, de voluntários, psicólogos voluntários. Eu não vou me estender mais, se vocês entrarem pela internet, vocês vão achar a página da AdaptSurf no Face, AdaptSurf Fotos, que são as fotos que eu venho tirando há 6 anos lá na AdaptSurf. Aqui é a categoria fã, são vários meninos com síndrome de Down que disputaram esse primeiro campeonato que a Fernanda foi campeã e foi muito legal. Aí eu tenho várias pessoas, né, Angélica, várias pessoas que já prestigiaram o Adapt, é muito legal. Aí eu convido vocês, tá, para dar uma olhadinha. Tem vídeo, eu não trouxe hoje, mas tem vários vídeos, várias coisas. Não precisa ter 5 anos para ir lá, não. Pode ser com qualquer idade e qualquer tipo de deficiência, tá bom? É com você.